louco. Zoeira come solta. Não, vamos cair. Vamos cair. Ah, mano. Você falou que tu me matou. Matou? Tu me matou, falou. Eu? É, porque você deve ter caído em cima de mim. Me matou no corpo a corpo, falou aqui. Puta, vendo? Eu vou lá pro... Nossa, bati num cacto, numa árvore, mano. E a moto parou em pé, acredita? Você tá do que aí, a pé?